E aí, gente? Amiga, meu boy chamou a gente pra ir na balada, vamos? Ai, nem me fala de namorado e eu não tô muito afim, não. Menina, você ainda tá pensando nesse embuste? Acho que sim, não sei, tô confusa. Pelo amor de Deus, para com isso. Hoje é sábado e você quer ficar em casa sofrendo por macho. Vamos, bebê. Tá bom, eu encontro vocês mais tarde. Moça, posso carregar meu celular? Claro que pode. Moço, esse caminho tá errado. Moço, pra onde a gente tá indo? Moço? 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 Moço! Pra onde a gente tá indo, porra? Realmente, amor, tá ficando preocupado com você. Você quer saber por que você tá aqui, não quer? Sabe por quê? Você me traiu, sua vagabunda. Eu nunca esperava isso de você. Eu te odeio. Eu nunca te amei. Então, se você nunca foi e nunca vai ser minha, você vai ser de mais ninguém.